olha só, gente, agora a gente vai bater papos com dicas de make. Se você tem alguma dica, manda pra gente lá. Se você quer alguma dica, manda pra gente lá no Facebook, lá na nossa fanpage, facebook.com/ nosso programa, ou liga se você quiser fazer a sua pergunta. O telefone é o 0-11-3337-5886. Eu tô recebendo aqui no nosso estúdio a maquiadora Bruna Lacerda. Tudo bem, Bruna? Boa tarde. Prazer te receber aqui, viu? Prazer é todo meu. Ela vai trazer pra gente duas sugestões. Às vezes, as mais jovens têm dúvidas e às vezes aquela que tem a pele mais madura também tem dúvidas, porque muda um pouco, não muda, Bruna? Muda totalmente. Muda a textura, o que usar, então fica, sente aquele medo, o que, que eu posso estar usando pra não evidenciar tantas minhas expressões. Eu vou dar algumas dicas pra vocês. Ontem mesmo eu tava vendo uma blogueira e ela tava dando dicas pra maquiagens mais jovens e falando que no verão tem muita alta, esse negócio de ficar mais bronzeada. É isso mesmo? Exatamente, exatamente. Tanto que aqui na modelo Juliana... Tudo bem, Juliane? Eu trabalhei com cores mais cítricas, né? Uhum. Que agora vai vir alta no verão. Trabalhei muito com marcação de côncavo, que as mulheradas gostam bastante pra aumentar um pouco o olhar. E aquele delineado gatinho que não sai de alta, esse, né? Esses cílios é dela? Esses cílios não, é postiço. É ela, né? Tá nela? É pra ela. Posso colocar cílios postiço durante o dia? Pode, pode sim. Posso, é só posso, porque de vez em quando eu coloco. Você gosta de cílios postiço? Acho que hoje em dia toda mulher gosta, uhum, né? É só a gente maneirar no tamanho dos cílios, né? Deixar um mais preenchido pra noite e deixar um tamanho menor pra usar durante o dia. Eu tô vendo que você fez um delineado muito lindo também. Eu pedi pra Ju fechar os olhos. É, um delineado estilo gatinho, né? Uhum. Eu trabalhei ele puxando em direção final de sobrancelha pra deixar o olhar dela mais amendoado. Com a marcação do côncavo eu consigo aumentar o olhar e isso me pede um delineado mais marcante. Muito bacana. Eu tô vendo que você colocou o olho forte e a boca com cor também. Eu já posso fazer isso hoje em dia? Pode. Hoje em dia não existe mais aquela regra de olho tudo e boca nada. Hoje tudo pode. Desde que a cliente se sinta satisfeita, ela pode ter olhão, pode ter bocão, sempre tomando cuidado para brincar com as cores, né? Isso tem muito a ver com a personalidade. Eu, particularmente, gosto sempre do olho um pouco mais claro e da boca mais forte. Geralmente eu tenho batom roxo, tenho batom rosa pink, batom vermelho de todos os tons, e eu conheço muita gente que prefere um olhão escuro e uma boca nude. Tem a ver com personalidade? Tem, isso? Tem. Eu mesmo sou assim. Eu gosto de um olhão mais marcado e uma boca, uhum, mais discreta. É, tem a ver totalmente com personalidade. Mas hoje a gente tá deixando bem claro que pode ser tudo. Pode ser olho tudo, boca tudo. Ou... Vou te falar que de vez em quando eu gosto de deixar um olho escuro e uma boca escura também, que eu não abro mão da boca escura. Já não é mais um absurdo fazer isso, né? Não, jamais. É um símbolo de sensualidade também, né? Uhum. Então a mulher se sente mais poderosa com olho preto e boca vermelha. Acho que é uma das coisas que estão mais se utilizando em noivas. A gente pode usar isso no dia também? Não, aí no dia a gente maneira um pouco, né? Uhum. Procura trabalhar mais com um olho mais clássico e uma boca mais carregada. A noiva que vai casar à noite pode fazer olho preto e boca vermelha, então? Pode, pode, pode ser. Dica boa, hein? Eu tô vendo que você fez a pele, esse olho você começou com um cantinho mais claro, né? Isso, eu trabalhei aqui com degradê de cores, uhum, né? Eu trabalhei muito com o marrom, que vai entrar bem alto, eu trabalhei com o marrom mais quente, uhum, tá? Marquei o côncavo dela, trabalhei com cores mais quentes também, né? O coral e um branco pra abrir um pouco mais o olhar dela também. Pele, fiz com uma textura um pouco mais fina, né? Porque o verão ele pede algo mais saudável. Uhum. Blush também trabalhei ele mais em direção chanfrada, pra já dar uma afinada no rosto dela toda também. Mulher adora que isso. Toda mulher gosta, que é o truque da mulher, né? Uhum. Blush, nariz. Trabalhei um pouco na mandíbula dela também, apesar dela ter um rosto muito bonito, ser um rosto jovem. Não há tanta necessidade, mas é o que eu falei, a vaidade da mulher, ela sempre acha que tem um nariz largo, ela sempre acha que tá com um rostinho mais cheio. Eu sempre falo, Juliana, afine o meu nariz. Eu acho que é o truque de toda mulher, né? Quando eu falo que quando a gente afina o nariz, a gente fideliza a cliente pra toda a vida, e né? E é impressionante como, por exemplo, numa foto ou na TV, faz diferença, né? Faz. Assim, pessoalmente, talvez, hoje mesmo o meu produtor do meu outro programa, o Walter, entrou e falou assim, o que você fez no nariz? Eu falei assim, plástica, brincando. A Juliana afinou seu nariz, né? Eu falei, mas é um truque que faz diferença, faz totalmente, né, diferença, principalmente na fotografia, porque, uhum, pede tridimensão. Uhum. Então eu preciso trabalhar nesses pontos com sombreados pra mim conseguir um rosto mais harmônico. Se vê aquele rosto capa de revista, você pensa, nossa, elas são assim? Ah, não, elas são como nós. É tudo trucão. Né? Tem apenas bons truques, isso, né? Isso, tudo no truque da maquiagem. Acho que desde que você use com bom senso, tudo é válido. Eu vou pedir pra trocar de modelo, a Juliane vai trocar e vai entrar aqui pra trazer pra gente uma pele mais madura, é a Maria José. Tudo bem, Maria José? Boa tarde. Boa tarde. Aqui na Maria José, eu já trabalhei os olhos bem clássicos, né? Até mesmo porque ela é uma pele madura. Já
iniciei um lado e agora vou fazer a preparação do outro, mostrando os produtos que eu usei. Dá pra gente ver já a diferença, né? Você já vê que aqui ela tem uma rosácea bem grande na pele e aqui eu já dei uma matizada. Eu vou trabalhar com um produto que se chama primer, tá? É um primer preenchedor, então ele vai ajudar a preencher as linhas de expressões. E vou trabalhar com primer de efeito HD, né? Então ele vai ajudar na leitura HD. Então vou misturar os dois primers. Então aí pras fotos. Isso, é a gente já tem que pensar, toda maquiagem que você faz, você tem que pensar na imagem. Ela vai ser fotografada, ela vai ser filmada. E nós sabemos que a fotografia, ela pode deixar tanto o nosso trabalho lá em cima, como acabar também com o nosso trabalho. Uhum. Então nós temos que tomar muito cuidado em que produto ser utilizado. Misturou os dois primers. Apliquei os dois primers. Rapidamente a pele já absorve e eu já posso estar vindo com a base. Eu peguei três misturas de bases, tá? Pra eu conseguir chegar numa pele mais uniforme, tá? Lembrando que agora no verão, ela sempre gosta de estar com a pele um pouquinho mais bronzada. Então eu peguei uma base clara, uma intermediária e vou entrar um pouquinho com as escuras, só pra dar um aspecto mais de saúde. Fiz umas misturinhas aqui. Que pincel você usa para aplicar a base nela? Esse pincel é um pincel de cone, tá? De cerda sintética. Quando eu trabalho com cremosidade, eu preciso trabalhar com pincel de cerda sintética. Assim eu consigo espalhar mais o produto no rosto dela, evitando criar marcas, tá? Trabalho mais em batidinhas. Em depósito. Preciso te fazer uma pergunta que é a seguinte: eu sei que a maquiadora jamais vai concordar em usar a mão, mas pra gente fazer na gente mesmo, no dia a dia, pode usar a mão? Pode. Porque eu sinto uma facilidade maior. Quando eu vou me maquiar sem a minha maquiadora, maravilhosa, eu prefiro usar a mão pra espalhar a base. É lógico que eu uso mais a base líquida do que até essa base que você tá usando, é uma das bases que eu mais gosto, inclusive, pra TV eu costumo usá-la. É, mas eu uso a base líquida no meu dia a dia, eu acho que com a mão é mais fácil, fica mais natural. Pode fazer pode. Isso? Pode. Você se auto-maquiando não tem problema, tudo é válido. A gente só não pode fazer isso na cliente, mas na automaquiagem a gente tem que procurar o que é mais prático, né? Uhum. O que a gente sente mais segurança. Então pode usar sim os dedos, pode aplicar corretivo com a mão sem problema algum. É só tomar cuidado nesse calor, né? Porque interfere um pouco, mas fora isso, fique à vontade. Então, ó, tô depositando, espalhando bem, pra não ficar nada muito pesado. Mesmo pra pele mais jovem, Bruna, esse tipo de base que você tá usando é melhor e mais duradouro? Esse tipo de base é uma base que é indicada pra qualquer tipo de pele, tá? É, desde a pele jovem à pele madura. É uma base que eu consigo deixar uma pele mais pesada, como também consigo deixar uma pele mais leve. Por isso que eu posso estar utilizando, porque ela é bem emoliente. Então, quanto mais emoliente for o meu produto, mais natural vai ficar. Então, de repente, aquela cliente, ela é jovem, mas quer uma pele leve, né? Ela não gosta de tanta maquiagem. Posso estar utilizando ela também na pele jovem, tá? Então, apliquei, espalhei bem, tá? Com muito cuidado, principalmente mais na região dos olhos. É pra dar uma disfarçada nas bolsinhas, nas olheiras. E aqui, ó, eu já vou estar aplicando um blush. Antes de selar com pó. Primeiro blush? Eu vou usar o blush cremoso. Então, o blush cremoso, além dele ser à prova d'água e ser mais indicado para pele madura também, por ser cremoso, eu posso estar aplicando ele antes do pó. Vou trabalhar em cima do osso zigomático dela, com o mesmo pincel, ó. Eu vou esfumando em cima até do osso. Eu vou com esse blush, que eu acho que é uma dúvida, né? É sempre três dedos de distância. Quando você quer afinar o rosto, é três dedos de distância da boca. Quando você já tem um zigomático mais proeminente, a gente trabalha com três dedos de distância do nariz, tá? Então, aí você escolhe se você quer estar com o rosto mais fino ou se você quer disfarçar um pouco o zigomático, que normalmente tem cliente que tem esse osso muito saltado, muito evidente. Então, apliquei quantidade mínima também. As pessoas têm um certo medo do blush cremoso, mas na minha opinião é um dos blushes mais bonitos do mercado. E agora eu vou selar com o pó, que é o pó translúcido. Então, já que é o blush cremoso, eu passo ele antes. Passa ele antes. Outro segredo aí de toda a maquiagem, o pó translúcido. Pó translúcido, indicado para qualquer tom de pele. Aplico com um pincel de topo reto, tá? Porque a gente sabe que quanto mais pó eu aplico no rosto da cliente, mais linha de expressão eu vou evidenciar. Então aqui eu vou aplicar com um pincel de base reta, que ele pega pouco produto, só o necessário da pele dela. E está pronto. Esse aqui é do Duo Fiber. Esse é o Duo Fiber, que é um pincel de fibra ótica. Um movimento sempre circular. Passar ou não passar?
colocar delineador numa pele mais madura. Não é o caso da Maria José, mas pensando numa pele madura mesmo, já de uma senhora, assim, né? Sei lá, 60, 70, 80 anos, que quer fazer a maquiagem e tá linda num evento. Pode ou não pode, é mais difícil passar o delineador? Bom, a dica que eu sempre dou pra todo mundo, pra todos os alunos e as clientes, é que a pálpebra madura, ela é bem difícil de você delinear. Então, delineiam com lápis e esfumem, né? Não dá pra fazer com delineador em gel, com delineador convencional, que ele acaba dando umas vincadas e fica feio. Então, o mais indicado é passar uma textura cremosa de um lápis e deixar ele esfumado. Delineados mais marcantes, não tem como. Eu posso pegar aquele, então, passo o lápis, posso pegar aquele pincel chanfrado fininho e esfumar com ele. Exatamente. Pode esfumar, dar uma seladinha com a sombra, porque tudo que é cremoso, ele vai derreter, então sela um pouquinho com a sombra e já tá feito. Procurar trabalhar mais com esfumados em pele madura, porque além de ser algo mais romântico, ele vai suavizar e não vai criar tanto foco nas linhas de expressões. Uhum. Que é tudo que a gente não quer, né? Nem as mais jovens que têm linhas de expressão e nem as que têm a pele mais madura não querem evidenciar as rugas, né? Exatamente. Bruna, muito obrigada. Eu que agradeço, foi um prazer, ter você aqui. Todo meu. Muito obrigada também a Maria José e a Juliane. E quem quiser entrar em contato, eu vou passar o telefone da Catarina Rio, que é o 0 operadora 11 50 70 1060, e o site www.catarinerio.com.br. Outra coisa, vocês ministram cursos também, também, né? Também, ministramos curso desde os iniciantes até os pessoas que já trabalham na área, uhum. Vários módulos, e a gente tá lá de segunda a sexta, dando altas dicas pros alunos e criando grandes profissionais. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço. Prazer te receber aqui mais uma vez. Bruna, obrigada, meninas.